Senna Veículos essa semana, como já dizem a rapaziada aí, mamão com açúcar. Meu, é pra fechar negócio, né? Fechar negócio. Vem, aproveita aqui. Tem outra coisa. O pessoal tem aquela dúvida. Posso trazer meu carro pra fazer a troca, tranquilo? Pode trazer o carro pra fazer a troca. Então, olha só. São três carros incríveis. O primeiro, esse Astra. Dá uma olhada. Preto, completo, 2007. O preço dele normalmente sai por aí 24 mil. Vai fazer o quê agora? 22,5, preço sensacional. Agora o carro da família, essa ideia 2007 completa de Venturi, ela é sensacional esse carro. Ele tem uma economia de combustível, ele é fantástico. Tava 26 mil. 24,5. Agora deixamos o melhor para o fim. EcoSport completa, banco de couro, automática 2008. Ela era 31 mil. Vamos fazer o que essa semana? 29,5. Aqui, Antônio Gomes do Amaral. 649. Telefone. 3304-7260. Quer fazer negócio? Mamão com açúcar? Passa aqui no Senna Veículos, agora.